Hey, yo, check this out, Brazil. Y'all know who won? That's not what you know. Ganhador é? Come on, yo. You do this one, I'll do this one, and we both do that one. Z-O! Muitos anos de sinceridade e de fidelidade, que é o principal, tá ligado? Eu não vou lembrar de todo mundo, mas eu vou agradecer as pessoas que eu lembro, tá ligado? Em primeiro lugar, queria agradecer a minha esposa, Eliane, tá ligado? Por suportar 40, 50 vagabundos o dia inteiro no barraco, tá ligado? Fazendo barulho, fumando maconha e fazendo merda. Eu queria agradecer também de coração aos irmãos do Sistema Negro de Campinas, interior de São Paulo, e queria agradecer aos irmãos do Consciência Urbana. Abrimos muito show desses caras aí, tá ligado? Os caras mal humildes, tá ligado? Sempre que você encontrar as pessoas humildes e competentes, são essas pessoas que vão te colocar pra cima. Os incompetentes, pipoca, é que vão querer te rebaixar, tá ligado? E aqui a gente reconhece os caras que é, tá ligado? Queria agradecer ao Racionais pela oportunidade, mano, de gravar o nosso disco Todos São Humanos, tá ligado? Queria agradecer de coração pela confiança, tá ligado? De 7, 8 anos de negócio, nunca colocaram um papel na nossa frente pra gente assinar nada e pra gente fazer nada, tá ligado? Sempre na ideia, a ideia certa, a ideia que não faz curva, tá ligado? Valeu, vida louca. Pra sempre, tamo junto. Queria agradecer a Sabotagem, porque tudo foi uma troca, tá ligado? Tudo foi uma troca, tá ligado? A gente conhecer ele foi uma coisa maravilhosa que aconteceu pra nós. Ele ensinou que a gente podia se dar bem com o pessoal do rock, ensinou que a gente podia se dar bem com qualquer pessoa, tá ligado? Que a gente podia se relacionar bem com a televisão, com o rádio, tá ligado? E com todos os meios de comunicação e ocupar da mesma forma que a gente é, tá ligado? Sempre favela, sempre com a sinceridade e sempre com o coração, tá ligado? E é isso daí. Aí! Esse prêmio aqui foi feito para representar todos os anos que muitos tiveram na correria do rap, tá ligado? Foi feito para mostrar que o rap tem respeito, que o rap tem atitude, que o rap é responsa, tá ligado? O rap veio para mostrar isso daí no mundo, tá ligado? Os irmãos da periferia em todos os lugares, nos quatro cantos da terra, sempre vai ser assim. O bagulho mais forte que vai ter da música, da cultura, certo? É o rap. E esse prêmio aí é nosso. Aí, só pra concluir, eu queria agradecer também ao grupo Visão de Rua, tá ligado? Em especial a Dinadir, pela oportunidade de produzir, de compartilhar desse novo trabalho dela, tá ligado? E pela confiança, tá ligado? Que nos deu a confiança de fazer isso, tá ligado? Valeu, Dinadir! Eu queria agradecer aqui os irmãos do Public Enemy, tá ligado? E dizer pra eles que ele sempre foi exemplo pra nós, tá ligado? E que a gente ama eles de coração, tá ligado? Profissionalmente, pelo que eles são e pelo que eles fizeram pelo rap, tá ligado? Que eles são exemplo pra nós, tá ligado?
É, logo mais tá vindo aí o grupo Killa Army, que é da família Wu-Tang Clan, tá ligado? O Bruno fez essa conexão, nós fizemos essa conexão junto, tá ligado? Os caras são humildes, os caras estão vindo aqui porque os caras amam nós, porque os caras amam o Brasil, porque os caras amam o rap, tá ligado? Que o rap unido é que vai ser, tá ligado? Então o Killa Army tá vindo aí, nós vamos receber os irmãos de coração e com o maior respeito, assim como nós estamos recebendo os irmãos do Public Enemy aqui. Valeu, rapaziada. Aí, nós amamos você, Energiza, MVP, Facção Central, todo mundo. Nós amamos todos os grupos de rap, tá ligado? É junto que nós vamos.